resgatá-la do seu sono profundo e profundo. Eu, como príncipe de... O que você está fazendo aí? Eu sou o príncipe da Branca de Neve, aquele que com um beijo de amor... Um príncipe? Com esse cabelo? Eu quero raspar ele, mãe. Isso é por causa do que aconteceu hoje na escola? Quantas vezes eu vou ter que falar com você sobre isso? Thank you.
disso aí, não. Como não? E o... Super Choque? Super Choque não é príncipe, mãe. Mas ele é um herói. E todos amam ele. Porque ele salva todo mundo e ele tem um cabelo igual ao seu. Tem também o... Pantera Negra. Ele era um príncipe. Depois ele virou um rei. E todos do reino dele são assim. Iguais a gente. Igual a gente? Mas mãe, o Pantera Negra é negro. E eu não sou negro. Como assim não é negro, menino? Não sou. Eu não sou negro. Eu sou branco. Rafael. O nosso cabelo. Ele faz parte de quem a gente é. E a gente ter a pele mais clara não faz de nós menos negros, não. Você é meu filho. Você é como eu. E o nosso cabelo, ele é do tamanho da nossa imaginação. Macio, lindo e cheiroso. Você é descendente da mais nobre realeza africana. Assim como a mamãe. Ah não, mãe. Se você quer ser negra, o problema é seu. Eu não quero. E é por isso que eu vou raspar meu cabelo. Porque quando eu raspar o meu cabelo, ninguém mais vai falar que eu sou negro. Eu sou branco. E o que acontece comigo na escola é culpa sua. Porque você que diz que o meu cabelo é bonito. Rafael, só quero que você entenda que o ferro quente que marcou a pele do nosso povo hoje alisa nossos cabelos. Que o mesmo ferro que foi usado para fazer as correntes que acorrentaram eles está no ferro da navalha que você quer usar para raspar o seu cabelo. A diferença é que hoje a gente tem a escolha de deixar ou não deixar a marca desse ferro na gente. Rosinha, que cabelo novo é esse? É o que que você quer com isso, hein? O papel da Rapunzel? Eu não quero nada! Saiu de perto de mim! Ainda bem que você não quer nada! Ai, Rosinha, você pode fazer o que você quiser! Você nunca...
agora? Quer me contar o que aconteceu antes de irem pra coordenação? Espera só um pouquinho que ela já tá chegando. Ela tá numa reunião? Tá.
Ó, só, ó. Tá chegando já. Ó. Ó. Olha só! Ela chegou! Chegou? Muito prazer, coordenadora Rosa. Você é a coordenadora? Nossa, dona Rosa, eu nunca pensei em uma coordenadora tão jovem, tão despojada, sabe? Tão com esse cabelo tão assim, tão negra, nova. Não. Imagina se eu ia falar negra, dona Rosa. Meu marido, ele é até moreno. Meu filho, então, se demorasse mais um pouco, coitado, ia passar um pouco. Dona Rosa, eu não me importo com cores, não, tá? Eu ligo pra seres humanos. Mas a senhora vai me desculpando que eu deixei os meninos sozinhos na sala e eu não quero ver neguinho chorando pelo corredor. Então eu tenho que voltar. A gente termina essa conversa em outro momento, tá? Como você preferir. Tenha uma boa tarde, dona Rosa. Boa Desculpa tarde. Desculpa qualquer coisa. Bonito seu quadro. Fica aí com ele. Ele fica. Você não me avisou que ela era coordenadora? Ai, professora, tira a mão. Meu Deus, que vergonha. Oh, mas todo mundo sabe aqui que o Rafael, ele é filho da coordenadora nova. Meu Deus, que vergonha. Como eu ia imaginar, gente? Uma mulher dessa coordenadora? Meu Deus, que vergonha. Tem cota nessa escola também, é isso? Meu Deus, que vergonha. Vai, vai. Meu Deus, que vergonha. Eu vou perder um emprego que eu nem consegui ainda. Estarei te assistindo.
bem mais bela do que eu em todo esse quadrinho. Real, senhora. Respondo-lhe com franqueza. És a mais bela de toda a redondeza. Mas, Branca de Neve, que vive atrás dos montes na casa dos sete anões, é mil vezes mais bela, com toda a certeza. De neve! Branca de neve! Não posso abrir! Os anões me alertaram que a minha madrasta ainda está à minha procura. Não pode abrir? Calma, não se assuste. Eu sou apenas uma vendedora de maçãs. Eu fiquei com tanta pena de saber que estava trancada aí que vim trazer uma maçã de presente. Não sei se devo aceitar. Vem aqui para fora, vem. Eu não consigo te escutar, o som está alto.
tenho. Eu sou uma gentil doce. Veja. Uma maçã. Cheire. E verás quão deliciosa ela é. Olhe, olhe, Branca de Neve. Vou provar um pedacinho. Tá gostosa? Gosto de papelão com tinta. Eu adoro maçãs. Agora prove o restante. E verás quão saborosa e suculenta ela é. Que gentil, gente. Coma, coma. Branca, respira. Agora, mastiga. Agora, engula. Nossa! Me deu até uma brisa. Preciso ouvir uma música. Agora tudo acabou para ti, sua tremenda feiosa. Passarinho bonitinho, passarinho bonitinho. É a Branca de Neve. Deixe meu cabelo em paz. Até aqui na escola já não posso.
cabelo. Em paz.